Vamos lá. Que é o quê? Em português, em português. Não está a perceber. Ah, fala em português. Olha lá, terríveis. Terríveis. Gol, traduz. O que é que eles disseram? Vou saber depois que está lá. Outra coisa muito bonita. E eu falo, por que falar? Olha, para brincar. Temos aqui estas frases. E vamos trocar, por exemplo, temos estas palavras e temos as frases com sublinhados. Temos que trocar isto, o que está sublinhado, porque as palavras estão aqui, está bem?